Simbora aprender esse solo então? Tá no tom de sol maior. Os acordes é sol, aí vem o lá menor, ré com sétima e o sol. Depois volta pro ré com sétima, começa a música. Beleza? Solo, vamos lá pro solo então. Lentamente. Primeira parte, ó. Começa aqui, ó. Arrastou, bateu de novo. Bateu, arrastou, bateu de novo. De novo, ó. Bateu aqui na 3. Bateu na 1, arrasta pra 3. Bateu na 3, 1. Embaixo, bate na 3, arrasta pra 5, ó. Bate na 5, 3 embaixo. Botou lá na 5, dá um tempo, ó. Aí depois bate 3, 5, vai arrastar pra 4 e voltar pra 5, ó. Um pouquinho mais rápido, ó. Só. Beleza? Vem agora, ó. De novo, ó. 10, 12, 10, 12, 10, 12, 10, 11 em cima. Vai ficar, ó. Repete de novo, primeira parte. Repete segunda. Certo? Aí vem pra essa parte, ó. 6 e 8. 7 e 8 lá embaixo, ó. 10 e 12. De novo, olha só. Um pouquinho mais direto, ó. Então vai ficar, ó. Essa parte aqui, ó, pode arrastar também que fica bonito, ó. Entendeu, ó? Beleza? Vai vir agora, ó. Bateu na 5, vai arrastar até na 17ª, ó. Chegou na 17ª, ó, vai bater 17ª, na corda de baixo também, voltou na de cima e vai vir na 14 agora. Então vai ficar, ó. Direto, ó. Certo? Aí vem. Vai ser 14, 15 uma vez, 12, 13 uma, 14, 15 duas, voltou na 12, 13, 14, 15 duas, 15, 15, 14, 15, 12, 13, 10 e 12, fazendo legato lá embaixo, bateu de novo, então vai ficar, ó. Beleza? Aí repete de novo.
indicador vai fazer, ó, pra cima, pra baixo e bate de novo. Olha só, desde o início, ó, bateu na 8, fez o legato, ó. Agora, indicador pra cima, pra baixo e polegar. Polegar de novo, fazendo outro legato, ó. Aí se repete. Vai fazer 6 vezes essa parte, ó. Vamos entender, ó. Bateu com o polegar, subiu e desceu com o dedo, com o indicador, bateu o polegar de novo. E faz outro legato, ó. Vai fazer 6 vezes, ó. Vai ficar assim, ó. Beleza, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bate mais uma agora, ó. Então vai ficar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então só essa partezinha, ó. Aí vem. De novo. Olha só. Faz de novo aquela parte, ó. Termina aqui, ó. Próxima parte é abafado. O que é o abafado? Com a palma da mão, você coloca bem em cima aqui desse branco, ó. E abafa. Aí ele é todo abafado, ó. De novo, ó. Vezes agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então vai ficar. Próxima parte. É abafada também. A última não precisa. De novo, ó. Então vai ficar. Certo? Vai vir aqui agora, ó. De novo, ó. E vai ficar. Repete essas 3 últimas partes, ó. Aquela parte do começo, repete agora, ó. Igualzinho. De novo, ó. Próxima. Agora aquela parte ia ser essa parte aí. Só que você vai fazer abafada, é a mesma coisa, ó. Só o finalzinho que você pode soltar.
para fazer esse, para ficar soar o som, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beleza? Vai fazer aqui. De novo aqui, ó. Mesma coisa. Agora vai vir aqui, ó. Abafado também. Doze vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Olha só. Tu vai ficar? Agora vem. O último pode ser, não precisa ser abafado. Olha só. Então vai ficar. Vem aqui. Olha só. Volta lá no começo, ó. Agora essa parte. De novo, ó. Próxima parte. De novo, ó. Direto, ó. Próxima parte. De novo, ó. Então vai ficar. Repete a parte anterior. Essa parte agora é igual àquela a anterior, só que você vai fazer um legato, vai fazer um slide aqui, ó. De novo, ó. Então vai ficar. Repete de novo aquela parte, essa aqui, ó. Termina aqui, ó.